Oi, gente, né? Saudades. Aqui é a professora Silvia. Hoje a gente vai ver a aula de cálculos de farmacologia. Mas antes a gente vai fazer um resumo da matéria, tá? É do módulo 5, tá? E complementação, certo? Então vamos começar a ver coisas aqui que talvez vocês já viram e outras que vocês não sabem ainda. Vamos lá, começar a aula para não ficar muito extensa. Para que, que a gente estuda o fármaco, né, galera? A gente estuda o fármaco porque a enfermagem, quase que 70% do tempo dela, ela tá manipulando algum tipo de medicamento. Ela mantém o medicamento na mão. Quanto mais paciente você tiver, mais medicamento você vai manipular. Existem pacientes, por si só, que internados, eles têm durante né, um, um plantão, eles têm cerca de 10, 12 medicamentos. Então, assim, a manipulação ela chega até a ser excessiva entre os profissionais. A gente tem que começar a entender que a é, administração de medicamento não é só o preparo, é o conhecimento sobre aquilo que eu estou dando. Tem, tem drogas que elas apresentam interação entre elas, né? Que pode ser tóxica ou não, tá? Então a gente tem que tentar entender isso também. É, muitas vezes vocês como condição de paciente, talvez vocês já perguntaram para um profissional de enfermagem o que que você estava tomando e a pessoa vira para você e fala assim ah você deveria ter perguntado para o médico, né não, ele tem que perguntar para você, você tem que ter obrigação de falar, ah, é de pirona, e se eu te perguntar para que que é de pirona, você tem que me responder. Você não precisa me responder, gente, É no sentido de é, quimicamente onde ela vai agir, mas você tem que virar para mim e falar, ó, oh, a de pirona, ela é um antitérmico, um analgésico, e ela também pode baixar um pouquinho a sua pressão. Você entendeu? Ela altera um pouquinho a pressão. Então, isso daqui eu tenho que estar tá na, na ponta da língua. Não é só ir lá e administrar o um medicamento. Se vocês pensam, Assim, vocês estão erradas, né? Vocês não vão ser uma boa profissional. O questionamento do paciente, ele é inerente, né? Então, assim, a gente tem que entender que ele tem fundamento. Eu Você tá mexendo, introduzindo uma coisa no corpo dele. Então, a obrigação tua, no mínimo, é saber o que, que você está fazendo, tá bom? Ah. Uh... Desde quando que tenho interesse em fármacos, né? Isso daqui, ó, a farmacologia é uma ciência antiga. O antigo Egito já usava elixir, fórmulas muito loucas, tá, para poder é... promover a beleza, fazer com que a pessoa tivesse é... atração. É... <coughs> É, para curar dores, males, da, até males da alma, tá? Para poder é, chegar à vida eterna. Então, assim, a história da, dos fármacos ela é bem antiga. Só para vocês terem noção, ó, acompanha aqui, ó. A história da aspirina, né? Ela data do antigo Egito. A gente toma aspirina até hoje, gente. Então, assim, olha o que conhecimento que é repassado. A aspirina em si é por si, ela foi, né? Uma fórmula que foi adquirida. Pela empresa alemã Bayer, né? Ela é a dona da marca Aspirina. Então, assim, olha só. Uma coisa que é conhecida no Antigo Egito, que foi é, patenteada por uma empresa, né? Não muito é, velha, porque ela tem mais ou menos o quê? Cem, dos, cem anos. Cem anos. Cem, cem anos e um pouquinho. Então, assim... A gente tem que começar a entender que o conhecimento da medicina, né? O conhecimento em fármacos, ele é uma coisa antiga que está sendo aprimorado. Eu tenho milhares de, de plantas, milhares de substâncias que ainda não foram testadas, mas elas apresentam interações entre elas. Serve, serve, funciona, funciona, né? Então a gente tem que começar a compreender isso. Vamos lá. Uh, o conhecimento do fármaco passou ao longo da história por bruxas, né? Que detinham, detinham conhecimento, por exemplo, sobre é, cura do corpo, sobre curandeiros, né? Sobre alquimistas. Então, eram figuras, foram figuras na história que é, apontaram, né?, o uso da farmacologia em algum momento, certo? Na Idade Média, a, o, o uso da farmacologia ele foi é, adquirido pelos boticários, os boticas, né? Que depois de um bom tempo foram substituídos pelos farmacêuticos. Ah, a gente pode falar que é, os farmacêuticos eles foram os primeiros profissionais a realmente lidar com é, o conhecimento de medicamento e não os médicos, embora os médicos curassem, né, os farmacêuticos, os boticários, ou sejam as pessoas de outros conhecimentos, de outras é, denominações, né, elas, elas abdicavam para ela o conhecimento do uso de plantas, de ervas, de minerais, né, até alimentos mesmo em prol da própria saúde, tá bom? Vamos lá, isso daqui é só conhecimento, agora a gente vai entrar na parte que interessa, origem dos medicamentos, tá? Os medicamentos, eles podem ter origem animal, como é, o ômega 3 que é retirado do peixe, de plantas, a gente tem aí diversas plantas, por exemplo, a beladona, né, que faz a atropina, tá? De minerais, certo? A gente tem o enxofre, que é utilizado na medicina, Uh, vitaminas que são retiradas de plantas, é, frutas, tá? A gente também tem as drogas sintéticas, né? O que, que são as drogas sintéticas? São drogas que têm origem ou mineral, ou animal, ou de vitaminas, mas que são modificadas geneticamente, é, geneticamente ó. É, são modificadas no laboratório. Quimicamente elas apresentam uma outra estrutura, um anel diferente na sua composição, que torna ela sintética. Tá bom? Desculpa, gente, só sei. Como os medicamentos podem ser definidos? Eu tenho diversas definições. Eu posso chamar medicamento de medicamento, de remédio ou de fármaco, são sinônimos, então, para mim, tanto faz, tá? Princípio ativo: é a substância isolada de origem animal, vegetal, mineral, seja lá o que for, que está presente naquela fórmula, né? Para poder ativar, ela vai ter que passar pelo processo lá de farmacocinética, certo? Medicamento, eu é, defino medicamento como substância eu preparo para tratar uma afecção. Medicamento oficial é a substância que foi oficializada por monografia, teve estudo, passou aí por grupos de estudo por 10, 20, 30 anos até chegar no mercado, né? E ela ter lá, ela geralmente ela apresenta uma bula gigantesca, dizendo que um por cento da população pode ter uma reação adversa. É... Um a cada mil tem uma reação rara, então assim, é um medicamento oficial. O medicamento placebo é aquele que não apresenta nenhuma substância é, ativa, muito pelo contrário, ele não tem substância ativa nenhuma, tá? É inativa. Geralmente ele só tem a. O QSP, que é o, o que dá. Vou dizer assim que seria uma farinha, tá bom? medicamentos homeopáticos, medicamentos homeopáticos eles são constituídos a partir de substâncias naturais, podem ter diversas origens. Engana se vocês que aqueles florais não têm, é, não tenham, por exemplo, função, tá? Tem sim. Um estudo realizado em cavalos que apresentava reumatismo é, apresentou, é, demonstrou que os cavalos tomando medicamentos homeopáticos, eles melhoravam. Então, assim, o medicamento homeopático, embora a, a constituição dele fosse que nem se eu pegasse uma gota de dipirona e jogasse numa caixa d'água e dali, daquela caixa d'água de 500 ml, eu tomasse 20 gotas todo dia, né? Eu peguei uma gota e diluí em 500 ml e vou tomar 20 gotas todo dia. Ele tem um princípio ativo, mesmo que ele tenha sido rediluído aí 500 mil vezes, tá bom? Uh, medicamentos genéricos são os medicamentos que passaram por ensaios de bioequivalência. Então eles são idênticos, né, aos oficiais. Eles têm que ter a mesma receita, a mesma formulação e assim por diante. Ele tem que ser comparado aos padrões oficiais. A marca Fantasia é o medicamento de referência inovador, né? Patente de exclusividade por cinco anos. Geralmente, aí, é esse, essa marca Fantasia ela vem do medicamento oficial. E os medicamentos similares são aqueles que são introduzidos no mercado depois de, de que expira a. a a primeira patente, então, por exemplo, a patente de exclusividade era de cinco anos, né? Inspirou, eu tenho que liberar a receita e eles podem, né, fabricar como similares. Por exemplo, eu tenho amoxacilina e amoxil, né? É, seria o mesmo medicamento, então eu tenho que aprender que eles são diferentes. Um é oficial, enquanto o outro é um medicamento similar, tá bom? Geralmente, o medicamento similar, gente, não é interessante fazer uso. O medicamento similar ele apresenta diferença no sais de suas composições. E isso faz com que algumas pessoas não tenham é, um bom efeito com o medicamento, tá? Principalmente aqueles que têm a fórmula com corante, certo? Uh, tipos e ação e efeito dos medicamentos né então assim eu tenho diversas drogas aí no mercado né diversos tipos de medicamentos e eles têm ação local ou não tá ela pode ter ação local ou ação sistêmica drogas de ação local né restrita apenas a uma pequena área do seu corpo eu tô falando que é local o medicamento vai agir naquele local geralmente né eles são de aplicação na pele mucosa né? Eles, têm, eles podem ser de, do tipo antisséptico, você faz uma limpeza local, adstringente para remoção de gordura, irritante, né? ele irrita aquele local, por exemplo, ácidos que você passa na cara aí para... Eu passo, não sei vocês, né, gente? Para poder tirar manchinha, essas coisas. Paliativo. O paliativo, galera, é aquele medicamento que, embora ele melhore, ele não sara. Então, por exemplo, é... eu fiz uma queimadura na minha mão. Eu vou lá e passo, por exemplo, um... caladril, tá? Ele vai melhorar a dor, mas ele não vai melhorar a minha pele. Então eu preciso dali fazer um curativo. Então ele é um cuidado, um medicamento paliativo. Emoliente é aquele capaz de amolecer algumas estruturas, né, deixar elas mais fáceis de remoção, e anestésico é aquele que diminui, né, a sensibilidade local, tá bom? tipos de ação e efeitos de medicamentos agora a gente está vendo de ação sistêmica né ele produz um efeito geral então eu coloco ele na corrente sanguínea para que ele é, atinja né um órgão um tecido em específico mas ele vai ter a sua ação geral ele geralmente pode ser do tipo estimulante eu tenho aí é, substâncias é, que são estimulantes eu tenho substâncias que são depressoras Cumulativo, cumulativo, galera, é quando eu preciso atingir uma dose cumulativa no corpo. Por exemplo, os medicamentos digitálicos, tá? Que eles, para atingir a dose, tem que ser cumulativa. Antinfecciosos, antagônicos, que são aqueles que cortam o efeito de um medicamento. Então, por exemplo, se eu dou um medicamento é, para pessoa sedar, eu tenho que ter um, anti um, um medicamento antagônico, né? Um antígeno né para poder é, reverter aquele quadro tá de ação remota então por exemplo é, eu coloco eu uso um medicamento sei lá no pulmão que tem uma ação remota sobre o meu rim ah um exemplo disso isso é interessante é, tem um medicamento chamado Toragesic, ele é para dor de é né é, dor Ai, dor nos nervos. Eu não lembro a palavra agora, tá? Me fugiu a palavra. Se eu lembrar, eu coloco aqui. É... Ele é um medicamento que. Retira a dor, principalmente para quem tem dor de dente, onde o, o, o nervo do trigêmeo fica exposto. Ele é um medicamento ótimo, né? Ele retira a dor do dente, nossa, retira. O problema dele é que ele tem uma ação remota sobre o rim, não é um efeito é bom, tá? Mas a ação dele também é sobre o rim. Ele pode ter é, hipertensores, por exemplo, também que geralmente eles diminuem a, a, a pressão. É, diminuindo a pressão, tirando, por exemplo, aumentando a filtração renal. Então, assim, são medicamentos que têm ação remota. Uh, e os de ação é, geral, por exemplo, a epinefrina, né? Que eu posso fazer ela tanto endovenosa quanto local, e ela vai ter um, um, uma ação geral sobre o meu corpo, tá bom? Formas de apresentação dos medicamentos aqui. Vocês têm que começar a prestar atenção, de verdade, tá? ó oh, o medicamento eles podem ser apresentados sobre a forma de sólido então sólido eu tenho pós que eu posso fazer a diluição deles é num meio líquido ou por exemplo jogar em cima de uma comida tá tem um medicamento eu não lembro o nome dele agora mas ele aumenta o potássio a gente sempre dá pro paciente quando ele tem baixa de potássio eu não lembro o nome desse medicamento gente é, e você Mistura na água e dá ele é em pó e o paciente toma, tá? Eu tenho um medicamento que são incomprimidos, né? Comprimido, a fórmula dele é comprimido, ele se apresenta na forma de comprimido, ok? Eu tenho na forma de hidrágeas. As drágeas, eu tenho que tomar cuidado, tá? As drágeas, geralmente, elas têm esse revestimento aqui que a gente tá vendo, é brilhoso. A drágea, gente, a, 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 a resistência dela tem que ser maior. Ela é muito diferente, por exemplo, ó, do comprimido, né? O comprimido, ele é de mais fácil diluição. Ele tá na boca, ele já começa a desmanchar na presença da água. A drágea, Não tá A draja, ela não tem essa coisa, e um, uma coisa que é interessante, geralmente esse revestimento dela aqui, ele é doce, ele é açucarado, tá bom? Uh, eu também tenho as cápsulas, né, que são gelatinosas. É, pode ser de mais é, gelatinosa de fácil diluição ou não isso também depende por exemplo eu tenho essa daqui que é mais fácil enquanto eu tenho a Draja, a cápsula do ibuprofeno que ela é um pouquinho mais resistente né que é aquela transparente vermelhinha que você já deve ter visto alguma vez na vida uh, eu também tenho pílulas as pílulas, elas hoje praticamente a gente vê só em fórmula de pílula anticoncepcional, mas eu tenho medicamentos em fórmula de pílula. O que, que seria uma pílula? Seria um medicamento, né? Redondinho, meio que. É... Redondinho, tá? E geralmente muito pequeno, mas ele tem um poder de concentração muito grande de medicamento. Eu também tenho, né, supositórios, que geralmente eles trabalham com material é, glicerinado. Ele tem o formato de bala, né? A gente introduz geralmente por essa ponta, pelo amor de Deus, não faça o contrário, e os óvulos vaginais, que são aqueles medicamentos que são introduzidos na vagina. Aqui eu coloquei esse daqui, o FisioLat, mas, é, por exemplo, é, acho que há é um, até um ano, dois anos, não sei se vende ainda, vendia aquele é comprimido único que você colocava né, no canal vaginal para tratar candidias e outras doenças. É, aquilo ali é conhecido como óvulo vaginal, certo? Eu, em relação à fórmula do comprimido, lembre-se sempre: eu posso ter comprimido não sucado, que não tem a presença do suco, e eu posso ter comprimido sucado, tá? Que tem a presença do suco. Vamos supor que esses dois comprimidos aqui, eles tenham 50mg. Esse daqui eu posso cortar, tá? Eu posso quebrar ele no meio, por quê? Porque o fabricante me garante que os dois lados têm 25 miligramas. Esse daqui eu não posso, eu obrigatoriamente eu tenho que diluir. Eu quebro ele na minha casa, mas para o paciente eu sou obrigada a diluir tá? Então, assim, cuidado com esse tipo de, de comprimido. Se ele fosse cortado aqui, se ele tivesse mais um suco né, na vertical, é, na, na linha horizontal, perdão, ele seria um comprimido que eu poderia repartir em quatro. Então, assim, cada banda dele teria 12,5, é diferente desse daqui, tá? Uma outra coisa que é interessante falar de, das formas de comprimido, então, ó, o comprimido aqui, né, é quando ele é. A apresentação dele em comprimido mesmo. Ele pode ser açucarado ou não. Eu tenho medicamentos que são doces e outros tão, são extremamente amargos. Por exemplo, a prednisolono a meticorten. Quando você põe na boca, o gosto dele é horrível. Se você não engole o comprimido, ele começa a derreter na boca. Se você não engole ele de uma vez, você não consegue engolir ele depois, porque ele te dá náusea, tá? Ele geralmente, os comprimidos geralmente, eles são brancos. Eles não têm uma outra apresentação, uma cor, tá? E não possui brilho. Comprimido revestido, né, eles não possuem suco de corte, então quando eu tento quebrar esse tipo de comprimido, ele espatifa, ele faz com que eu perca material, não é interessante cortar esse tipo de comprimido, tá bom? Pra diluir ele é muito difícil, então você tem que realmente macerar ele, pegar lá o macerador e fazer, né, a transformação dele em pó para você poder conseguir administrar pro paciente, né? Esse revestimento dele aqui, gente, essa camada de revestimento e de cor, é... Vocês vão ver que tem várias cores, por exemplo, vermelho, o verde, porque o medicamento que tá aqui dentro ele é fotosensível E segundo, ele não pode ser é, diluído no, no estômago. Então, ele vai ter a cobertura dele é, amolecida no ácido gástrico, né? No suco gástrico, mas ele só vai ter a distribuição dele no, no duodeno ou no intestino. Então, assim. A gente tem que começar a entender que isso daqui também é, é, é um processo complexo de farmacocinética, farmacodinâmica, tá? Já a Drágia, né? Possui um núcleo, geralmente o núcleo dela é onde fica alocado o material farmacológico, né? O, o, o medicamento em si, né? Ele tem várias camadas também, exatamente também. Quase ele segue quase o mesmo princípio do comprimido revestido, né? Ele é arredondado e também não tem aqui su, é, sucos de corte, tá? E a cápsula que pode ser invólucra, né? É, dura ou mole. Isso também depende da de onde que eu quero que esse comprimido, que esse tipo de, de medicamento, perdão, que a cápsula faça efeito, é né? Possui formas variáveis e pode é, e não pode ser aberta. Daí você vai virar para mim e falar assim, professora. Mas como que eu faço para dar, por exemplo, eu tive que abrir uma cápsula, né? Para poder é, colocar numa seringa para fazer por sonda. Isso daqui, gente, é muito questionável ainda na, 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 na enfermagem, tá? Porque se for um medicamento que vai direto pro seu duodeno, né? Por exemplo, por som da naso-interal, ele Teoricamente não teria problema, mas se é um paciente que você vai administrar via boca, vai cair no estômago, ele muda o princípio ativo desse medicamento. Então, assim, porque o medicamento foi feito para ser desencapsulado lá no duodeno, lá no intestino. Então, assim, não teria que fazer essa desembalagem no estômago. Então, ele vai perder o seu princípio ativo. Quando isso acontece, geralmente a gente chega lá num. No farmacêutico ou no médico e pergunta se tem outro tipo de apresentação e pede pro médico, né, se ele pode mudar a receita, porque não é viável dar o um medicamento assim pro paciente, tá bom? Eu entendo, mexer com o médico é uma coisa difícil, né, mas vale sempre a pena tentar, tá bom? Uh, em relação ainda à forma de apresentação, de apresentação dos medicamentos. Ele pode ser líquido, né, na, na, na forma de solução. A solução, gente, ela tem o meio líquido e eu tenho o princípio ativo que tá, né, é diluído ali no meio, tá bom? Então, a solução, ela tem, ela tem esse medicamento aqui, né, que foi diluído. Ele pode ser na forma de xarope né quem nunca tomou um xarope na vida o xarope ele tem uma um acréscimo de açúcar tá então assim por isso que ele é é fácil de tomar é diferente da solução a solução às vezes ela tem até um gostinho doce mas ela chega no final ela é amarga o xarope não o xarope ele tem um gosto é muito gostoso né quem nunca tomou xarope aí de pular a mini né nossa Senhora, é uma delícia! Se você der um pular a mini para uma criança, ela vira o, o frasco inteiro, certo? Por quê? Porque ele tem adição de açúcar, certo? Uh, eu tenho o elixir. O elixir geralmente ele tem na composição dele álcool, né? Ou alguma outra substância nesse sentido. Quem nunca tomou biotônico Fontoura na vida não sabe que é ficar bêbado, né? Porque antigamente as crianças tomavam isso daqui demais e era puro, né, o elixir para o ferro que tinha aqui era puro, puramente diluído praticamente em álcool, né? Uh, eu também tenho a emulsão, a emulsão Geralmente eu tenho a partícula do medicamento, né, é numa substância oleosa. Vocês podem pegar, por exemplo, a simeticona ou a dimeticona, vocês vão ver que quando vocês pingam ela no copinho, ela tem como se fosse um óleo, um lubrificador, é tanto que para passagem de sonda é, geralmente, os enfermeiros, quando é sonda nas interal, eles colocam a simeticona na sonda, né, no fio guia, para poder facilitar a remoção. Por quê? Porque ela possui essas partículas de gordura. Suspensão, né, quem nunca fez uma suspensão na vida aí. Eu posso comprar, geralmente ela vem ou já é diluída ou geralmente ela apresenta uma marca d'água para que eu coloque uma quantidade de água filtrada e suspenda, né, as partículas toda vez, gente, que vocês pegarem o medicamento que for escrito suspensão, obrigatoriamente você tem que, né, suspender as partículas, você tem que. É, é... Homogenizar o medicamento, porque senão você não está dando nada, você está dando, tá dando somente o diluente do medicamento pro paciente, certo? E eu também tenho o colírio, que também é uma solução, só que ele é uma solução estéreo, né? Ele tem aqui as partículas dentro dele, as partículas de medicamento, tá bom? E eu tenho as ampolas. As ampolas aqui a gente tem diversos tipos, depende do fabricante, né? Eu tenho ampolas quebráveis, eu tenho frasco-ampola, né? É, eu tenho ampola que apresenta posicionamento da bolinha para quebrar, eu tenho outras que apresentam o anel, que é uma forma de. É... Mostrar pro profissional o anel de quebra, né? É ali, ele mostra o anel de fragilidade da ampola. Então, quando você pega a ampola, ele apresenta uma lista perto do gargalo dela dizendo, ó, é ali que você tem que quebrar, né? Eu não gosto muito de mexer com a ampola, tá, gente? Tem enfermeira aí que é, não deixa você quebrar a ampola com proteção porque acha que contamina. Né? É... Tem outros que falam que você tem que quebrar com proteção. Se você for perguntar a minha opinião, eu acho que você deve usar proteção sempre para quebrar ampola. Porque se você machucar, né, na hora de você cortar, você tá transferindo seu material biológico pro, pra ampola. Então, nesse caso, você é, estaria contaminando também a ampola, além de tá se lesando. Então, provavelmente, o que eu digo para vocês é o seguinte, né, vai seguir o critério do hospital. Cada hospital tem um protocolo, cada hospital adota um tipo de, de, de conduta. Eu sempre usei protetor para poder quebrar a ampola, Tá? mas porque não vai dar para vocês verem daí mas ó uma vez fui quebrar uma ampola de aminofilina, eu ganhei sete pontos no meu dedo então é, depois disso eu fiquei traumatizada eu falei eu nunca mais vou quebrar ampola na minha vida por quê porque eu quebrava errado eu quebrava ampola pra dentro tá existe técnica também para você quebrar ampola pra fora então depende muito do fabricante certo eu vou ter frascos aí de diversos tipos frasco ampola certo e eles todos eles acondicionam medicamento na forma líquida, eu tenho os gasoso, né, eu tenho aqui, ai gente, peraí que deu errado aqui, vamos lá, é só para vocês verem que a inalação tá passando aqui atrás, né, mas eu tenho inaladores, peraí, deixa eu fazer um negócio, tá, fiquem comigo, cadê aqui, ó, é só para vocês poderem ver, tá? Depois eu mando corrigidinho bonitinho. Eu tenho aqui é... inaladores, né? Que servem. Ah, eu peguei tudo da mesma forma, não acredito. Enfim, ó, vamos lá. Vamos lá tentar explicar aqui. Os ah, os medicamentos que se apresentam na forma, né, de gasosas, eles podem ser administrados por inalação, que são os inaladores que a gente apresenta aí comumente, né, no, no hospital. Ah, tá aqui atrás, ó. A professora tá louca já. Os inaladores, né? Que eles é, fazem a inalação do medicamento. Eu também tenho os vapores, né? Que é feito no. Deixa eu recortar esse. Que é feito por nebulizadores, né? Que o paciente ele fica com essa máscara aqui, por. Tempo é determinado pelo médico, e eu tenho, né, os gases inalantes que são os gases anestésicos. Tá, então esses gases inalantes é geralmente quem mexe com eles é o médico, né? Eu tenho aí o óxido nítrico, se eu não me engano, que é um dos mais utilizados, mas antigamente era o éter, tá? Então, assim, são gases que levam a. a... A perda da consciência. Então, esses daí são gases inalantes. Eu também tenho oxigênio, é... diversos tipos de gases, tá bom, gente? Medicamentos semissólidos, eles são apresentados na forma de creme. Todo mundo já teve um creme aí na vida, né? Nem que seja um creme hidratante. Na forma de pomadas. As pomadas, elas são umas substâncias que devem ter fácil fluido. Tá? mas elas não são tão fluídas quanto né as pastas é... as pastas por exemplo como pasta d'água né elas são mais é... a própria composição da, da das pastas ela é de água praticamente ela é mais emoliente enquanto as pomadas elas apresentam um pouco mais de gordura é, ou qualquer outro tipo de substância que seja mais é, de difícil absorção né ela é absorvida rapidamente mas não do jeito da pasta d'água tá gente essa minha dificuldade em explicar para vocês mas eu acho que ficou claro é, eu tenho geleias né quem nunca passou eu, uma geleia no rosto uma geleia real mesmo que seja na forma de mel né já deve ter utilizado alguma vez na vida a pasta que eu já tinha comentado, cataplasma. Cataplasma, por exemplo, aqui é a substância que eu mais achei é, cataplasma foi a babosa. Meninas, né? Porque os meninos que estiverem assistindo talvez nunca tenha visto isso na vida, mas as meninas já. Quem nunca pegou uma folha de babosa e passou no cabelo, né? Teve a experiência. Eu tive uma experiência horrorosa com a folha da babosa. Não sei vocês, meu cabelo ficou duro. Né, tem gente que fala que o cabelo fica lindo, não sei como, né? Não passava nem pente por uma semana. Então, os cataplasmas eles também servem, né, para ser utilizados como medicamentos, certo? Deixa eu ver se tem mais um aqui. Eu tenho diversos. A gente vai entender aqui um pouquinho de farmacodinâmica e um pouco de farmacocinética, né? Isso daqui é uma revisão, galera. Vocês já viram isso, por exemplo, em noções de farmacologia e depois, eu acho que na administração de alguns medicamentos, tá? A farmacodinâmica é lista do processo que o medicamento faz sobre o meu corpo, tá? Então, é, por exemplo ele é capaz de causar hipotensão ele é capaz de é, realizar aumento da minha filtração renal ele é capaz de é, tirar a dor então eu tô vendo aqui farmacodinâmica tá que é diferente eu vou deixar um vídeo aqui para vocês né de farmacocinética a farmacocinética ela é muito particular de cada paciente mas ela segue uma regra por isso que eu vou deixar um vídeo aqui para vocês a farmacocinética ela mexe com liberação, né, de medicamento. Então, a partir do medicamento do, do momento que o medicamento ele foi, né, para a boca ou ele entrou diretamente na corrente sanguínea, se ele for pela boca, ele vai ser primeiro, né, liberado no estômago e absorvido na mucosa intestinal, tá. Mas se ele foi diretamente na veia, ele só vai ser distribuído porque porque ele já tá pronto, ele não precisou ser absorvido, ele vai ser administrado diretamente na veia. Por isso que o medicamento endovenoso, ele é muito mais rápido do que o medicamento via oral, tá? A biotransformação, é o processo quando o princípio ativo do medicamento é ativado. Para isso eu preciso de proteína plasmática. Por isso que um paciente que tem problema hepático, ele tem dificuldade de lidar com certos tipos de medicamento, a intoxicação nele é muito mais rápida. Por quê? A biotransformação ela ocorre no fígado, né? O fígado joga o medicamento com o princípio ativo, já com o anel dele transformado, né? Na corrente venosa. Então ele vai passar pelo pulmão, vai ser convertido em sangue arterial e vai já para onde ele tem que ser distribuído. O que é interessante é que a biotransformação ela não captura 100% do medicamento, tá? Quando é quando é realizado, por exemplo, a gente é uma coisa que vocês têm que começar a colocar na cabeça é assim, geralmente a gente toma uma dose muito maior de medicamento do que é necessária para fazer efeito. Grande parte do medicamento que eu injeto ou que eu tomo por boca, ele não é absorvido pelo meu corpo, ele é excretado pelo meu rim. Então, uma pessoa que também tenha problema renal, ela vai ter dificuldade em é, excretar aquele medicamento. Então, ela começa a trabalhar com doses cumulativas. Por isso que no idoso a, a dose de medicamento ela tem que ser bem é, pensada e trabalhada porque a excreção renal do idoso já não é a mesma a excreção de uma pessoa jovem por exemplo se eu der um, um, um analgésico tá para uma criança ela metaboliza 10 vezes mais rápido do que no idoso, então assim, na criança eu vou ter que repetir esse analgésico muito mais vezes, né, num período curto de tempo do que no idoso, no idoso a falta de excreção dele faz com que esse medicamento ele passe diversas vezes, né, até ser praticamente, é... Uns 80% dele é absorvido, enquanto na criança, um cerca de 60% a 70% somente é absorvida. Então, assim, a relação da idade, fatores intrínsecos e extrínsecos, eles são extremamente importantes em cima aqui da farmacinética, tá? A excreção do medicamento é feita via renal. Alguns medicamentos via renal, outros via inalatória ou por sudorese mesmo, tá? Fatores intrínsecos que é, impactam sobre né, a farmacocinética. Genética, né, depende de pessoa para pessoa. Uma pessoa, por exemplo, da raça negra metaboliza muito mais rápido do que uma pessoa da raça branca, tá? Sexo, mulheres e homens, o homem vai metabolizar muito mais rápido. O corpo do homem é mais rápido. Tá? É, o metabolismo dele é mais rápido, por isso que ele absorve mais rápido e por isso que ele metaboliza mais rápido. Espécie, né? Humana peso, o peso também é um fator inerente, né? Uma pessoa magrinha metaboliza muito mais rápido do que eu, gente, tá? Só que no caso é a dose de intoxicação nela talvez seja um pouco mais é, recorrente do que em mim, tá? A idade, a idade eu acabei de falar, né? Eu tenho diferenciais de idade: criança, adulto normal e um idoso. Então vai ter isso também. Estado nutricional. Pessoas desnutridas metabolizam menos rápido, né? Estado patológico, se tiver algum tipo de doença que interfira né, na absorção, estado fisiológico também e etc. Já os fatores extrínsecos, eles estão relacionados à forma farmacêutica. Por exemplo, é... como que foi desenvolvido esse medicamento? Qual que é o tipo de ação dele, né? A forma farmacêutica dele. Eu tenho formas que são extremamente simples, eu tenho outras que são extremamente complexas, por exemplo, Tá? Desculpa o barulho aí, gente. Uh, força de compressão de comprimido. Quanto mais comprimido for tá, e isso daqui tem a ver lá com as drágeas, tá, as drágeas, por exemplo, o comprimido que é branquinho, né, ele consegue ser comprimido numa forma e se manter na forma, a drágea não, a drágea ela é elaborada porque mesmo aplicando força em cima do, do material, do, do, do medicamento, ela não fica unificada, ela, ela se desmancha muito rápido, por isso que, né, é feita na forma de drágea, tá, quantidade de excipiente que é o que é que eu tinha falado para vocês isso daqui pode interferir também tá quanto mais esse, é, esse pente eu tiver mais é, é, demora por exemplo para poder ser absorvido ou fazer efeito Solu, solubilidade né so, solubilidade perdão gente tá ele tem que ser solúvel ou não dependendo por exemplo tem medicamentos que eu, eu não posso é... eu tenho que tomar ele, por exemplo, com gordura, tá? ou com água. medicamento foi feito para tomar com água, tá? não esqueçam disso. tem gente que toma com leite, com café, com toddy, com refrigerante. tem gente que toma seco. então assim, geralmente ele foi feito para tomar com água, mas dependendo do tipo de comida, tem medicamentos, por exemplo, eu não posso é, é, tomar com alguns tipos de alimentos porque ele interage de forma diferente, né? Uh, afinidade por proteína plasmática, né? Lembrando que as proteínas plasmáticas elas ficam é, livres na corrente sanguínea, e isso faz com que é, algumas proteínas, alguns fármacos tenham mais afinidades que outras. Um exemplo disso tá: é, de pirone paracetamol, certo? É, a dipirona se eu fizer os dois juntos a dipirona e o paracetamol a dipirona ela devido à fórmula dela né a composição dos anéis é, que ela tem ela é muito mais forte do que o paracetamol então, o que, que vai acontecer? Ela vai ter maior afinidade por a, por, pela proteína plasmática e os dois acabam concorrendo pela proteína. Só que quem é mais forte? A de Isso vai fazer com que o meu paracetamol seja excluído, é, excretado da minha corrente sanguínea, quase que 100% sem ser tecido absorvido em nenhum pouco. Então, eu não potencializei o efeito do medicamento, na verdade, estou jogando uma dose fora. Por isso que os medicamentos, geralmente, quando eles são feitos para a mesma. É, patologia ou para um sintoma, eu tenho que intercalar. Eu não posso dar junto, né? Então, por exemplo, se eu tenho um paciente que tem paracetamol e que ele tem dipirona, eu vou intercalar esses dois medicamentos para aqui. Quando tiver um fazendo tempo de meia vida e a ligação dele não for tão forte, aquele que chegar na sequência apresenta uma ligação mais forte e tira ele de lá. Fala, opa, peraí, que agora é minha vez, entendeu? Então, isso daqui também eu tenho que começar a, a compreender tá? Via de administração dos fármacos, isso daqui vocês devem ter feito no estágio, mas tem gente que faz e não sabe nem porque que tá fazendo, né? As vias de administração eu tenho diversas, diversas, inúmeras, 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 mas isso depende também da condição do meu paciente, tá? Lê aqui comigo, ó. Sabe-se que na atualidade os medicamentos podem ser realizados por diversas vias, sendo que alguns medicamentos apresentam mais de uma via de administração. Sim, sim. Eu sempre dou o exemplo da dipirona, gente. Tá? Eu tenho hoje de pirona efervescente, injetável, supositório. É, se eu não me engano, eu tenho até é, é, pet não, como que chama? Adesivo, tá? inalatória assim por diante. A insulina também tem insulina inalatória, é, tem insulina é, intradérmica. Perdão, subcutânea, intradérmica, não, subcutânea. Eu tenho, então, diversos tipos de medicamentos que apresentam diversos tipos de vias de administração, tá? para que o efeito terapêutico ele seja alcançado é necessário eu avaliar alguns fatores como condição do paciente né o paciente ele não está conseguindo deglutir o medicamento ele nem come direito né eu vou dar por boca jamais eu vou chegar no médico e falar para ele ó oh, doutor o negócio é o seguinte paciente ele não está conseguindo deglutir eu não tem como dar um comprimido para ele ele vai ficar com aquele comprimido na boca é, é muito mais perigoso o paciente fazer uma bronca aspiração né e, e, e acabar se prejudicando do que eu chegar no médico e falar com ele, tá? Ou com o próprio enfermeiro. Geralmente a gente passa esse tipo de, de informação para o enfermeiro, tá? Forma farmacêutica também, né? A gente já viu aí que a forma farmacêutica ela é, acaba impactando sobre a via de administração e o grau de absorção desejado. Então, por exemplo, eu quero que ele seja é, 100% é, aproveitável. Então, eu vou dar por. Veio, ah, eu quero que ele seja sempre é, só 70%, vou dar por boca, tá? O, as vias de medicamento, né, que eu tenho. Eu tenho oral, serve para líquidos sólidos, pulmonar, gases e vapores, sublinguais, líquido e comprimidos. A sublingual, gente, é uma via muito utilizada na, em paciente, ela é uma via muito rápida, tá? Nasal, soluções, conjuntiva, é, conjuntival, né? Conjuntivas aqui, líquidos e pomadas, retal, líquidos e sólidos, né? Vaginal, sólidos, líquidos e semissólidos, atópica, que são semissólidos e líquidos, endovenosa e introvenosa, líquidos, intramuscular, líquidos, subcutânea, líquidos, intradérmicas, líquidos. Todas essas daqui que estão vermelha geralmente são feitas pela. É, pelo profissional de enfermagem, mas eu tenho a via tecal, que também vai líquidos, tá? Que Quem funciona é o médico. Aqui a gente tem dois é, sistemas, a gente tem tanto a peridural quanto a raquidiana, a diferença entre uma e a outra é o espaço em que a agulha chega, tá? Na raquidiana, por exemplo, a peridural dural é mais superficial, tá? Ela só entra aqui no espaço né? É... epidural. Já a raquidiana, né, ela é um pouquinho mais adiante, ela passa, por exemplo, a meninge aracnoide, a a meninge aracnoide ela atinge aqui, né? Aqui, ó, se você seguir bonitinho, deixa eu ver se ele mostra, né? Ele já atinge a medula espinhal, tá bom? Então, quem pega é o médico, geralmente quem pega, não, quem impulsiona é o médico. Eu também tenho a intra-arterial, né? A intraarterial é líquidos, né? Geralmente também quem impulsiona é médico. É, eu nunca vi o um enfermeiro funcionar gente. Eu já vi é, enfermeiro funcionar para coletar exame, é, por exemplo, de gasometria, mas não para colocar né, um catéter e deixar lá, tá? É, eu nem sei se ele pode fazer se ele tem respaldo se ele tiver respaldo, ele tem que apresentar especialização para mesma ou capacitação, algum curso de capacitação tá isso daqui ó é, tem que se tomar cuidado, lembra que isso daqui é um acesso arterial tá direto na artéria né pode ou qualquer locomoção do, do paciente de forma ou movimentação de forma errônea pode retirar, né, a agulha de dentro da artéria e lesar o paciente assim profundamente, tá? Uh, e tem a intraóssia, que é feita diretamente no osso, geralmente com esse dispositivo. Eu já vi fazer intraóssia na minha vida, e não foi com esse dispositivo, foi uma parada de uma criança onde a médica pegou uma agulha 40 por 12 e simplesmente forçou a agulha. Né, diretamente na perninha da criança, tá? Por que, que ela fez isso? Porque ela a gente não tava conseguindo pegar acesso venoso. Eu vou deixar um vídeo aqui para vocês verem. É uma punção, tá? É uma coisa que eu quero que vocês entendam, é, e eu vou deixar antes de vocês assistirem. Essas pausas que estão sendo dadas no vídeo, é interessante você assistir o que está sendo recomendado, para você poder entender, compreender melhor, tá? Porque cálculos de medicamento, gente, não é só cálculo, não, não inclui só é, fazer a conta, né? Inclui também você saber o que você está fazendo isso, qual via você vai administrar, por que você está administrando e assim por diante. Essa via óssea aqui, ó, a agulha dela é significativa, é um calibre bem grosso, tá? Chega a ser, acho que, um, se eu não me engano, um, um 16 ou um 14, né? Então, assim, vai direto no osso, ela força o osso, né? E ali eu posso fazer medicamento, eu posso fazer soro, né? Algumas outras drogas, desde que é, não tenha outro tipo de acesso. Tendo outro acesso, eu retiro daqui. É uma das vias que também mais dá complicação no paciente. Medicamentos na enfermagem. Por que, que a gente tem que saber dos medicamentos, né? Prevenção de erros, a gente tem que saber que a gente tem que fazer no paciente certo, medicamento certo, hora certa, via certa, dose certa, contabil... é, contabilidade, ó. Pensando no meu imposto de renda. Compatibilidade medicamentosa, é, orientação ao paciente, direito à recusa do paciente. Eu não sou obrigada a tomar medicamento, gente. Eu sei que teve uma menina que foi pro Piraporinha, não lembro o nome dela agora. É, aí ela disse que lá no Piraporinha o que que eles fazem, né, que isso é errado isso vai contra o que é a segurança do medicamento é, segurança medicamentosa e também vai contra o que o Corém ele preconiza, o Corém ele diz que você tem que preparar o medicamento na frente do paciente, tá, eu se eu chego na sala e o, o meu medicamento tá preparado, o cara vai preparar ele novamente porque eu não sei que tem ali a obrigação que você tem é mostrar pro paciente falar, oh, eu vou te dar isso, eu vou te fazer isso, né? Eu vou explicar o procedimento. Às vezes você aspirou lá um lisador, o cara é alérgico ao lisador, ele nem questionou. Então, assim, a gente tem que começar a entender que erros de medicamento, né? Existe prevenção, né? O paciente, ele tem direito à recusa. Essa menina, o que foi engraçado, é que ela disse que ela tinha preparado o medicamento, acho que eram três, um soro. É... Uma injeção endovenosa e um medicamento é, intramuscular, se eu não me engano, eu não tenho certeza. <coughs> Aí o paciente chegou lá, não quis tomar. Ela falou assim: Nossa, mas o senhor vai, não vai tomar? Eu perdi meu tempo fazendo. Na verdade, ela não perdeu tempo, ela perdeu foi medicamento, né? Ela é, causou custo ao hospital, uma vez que o paciente ele teve, tem o direito à recusa. Né? Então, você está jogando fora o medicamento sem utilizar, Ai, mas eu posso guardar para outra pessoa. E se a outra pessoa usar o direito de recusa? Né? Então, a gente tem que tomar cuidado com isso também. Né? A anotação correta. Eu administrei, eu coloco lá no, na anotação que foi administrado, certo? Só que hoje a gente preconiza 13 certos do medicamento, né? Prescrição correta, paciente certo, medicamento certo, validade certa. Ai, professora, eu não vou ficar olhando validade do medicamento, você deve. Tá? Principalmente de medicamentos que ficam no armário do postinho da enfermagem, como Beroteca, Atrovente, né? São medicamentos que às vezes não são utilizados com, é, constantemente numa clínica, é, por exemplo, na ortopedia, né? Beroteca e Atrovente praticamente não é utilizado, mas fica lá, né? Aí você precisa dar paciente. O medicamento venceu, então, assim, olha que perigo. Então, eu tenho que olhar a validade do medicamento. Forma de apresentação: o médico escreveu o lisador é, intramuscular, né? É, e você só tinha lisador gotas, não é a mesma coisa, não é o mesmo tipo de ação e assim por diante, tá? Dose certa, compatibilidade certa, orientação ao paciente, via de administração certa, horário certo, tempo de administração certo, isso daqui tá o maior perigo da enfermagem. A gente trata é, paciente como gado, tá? E isso daqui não se faz, gente. É, às vezes você fala assim: ah, mas eu não tenho tempo para administrar. O tempo de administração de uma, de uma droga endovenosa é de até 5 até 10 minutos. Ah, mas eu não vou ficar lá né, fazendo flush, é, flush não, injetando medicamento 10 é, minutos. Não, mas no mínimo 5 minutos você tem que ficar. Né, às vezes você pega um buscopan composto aí na veia, você vai fazer direto na seringa, porque é uma coisa que também vocês têm que entender: se o médico não prescreveu o soro, você não coloca medicamento no soro, não, queridas, tá? E queridos, porque é medicamento, por exemplo, o médico fez a prescrição lá, colocou lá na prescrição apenas é de pirona, buscopan simples, né, e água destilada, e colocou EV. Aí tem lugares que falam que você tem que colocar esse medicamento para correr no soro. Quem foi que prescreveu o soro? Você entendeu? O soro não foi prescrito. O, o, o soro, ele não foi prescrito pelo médico. Se o médico, ele encarna o capiroto, tá? Se ele é um médico assim, é ranzinza, ou se é um médico que trabalha dentro da, das normas médicas, na hora que ele chega na sala de medicação e vê o soro pingando lá, ele vai te perguntar quem foi que prescreveu o soro. E quem roda é você. Então, assim, cuidado com isso, né? O medicamento não foi prescrito em soro, você vai fazer do jeito que está escrito. Ele colocou uma ampola de água destilada. A tua obrigação é fazer uma ampola de água destilada. Ai, professora, mas eu vou fazer buscopan, vai dar lesera, Vai? meu paciente vai começar a passar mal. Você sabe por que ele passa mal? Ele passa mal porque você faz o medicamento injetando diretamente rápido. Se você fizer devagar, ele não passa mal. Então, assim, é o que eu tô falando: não trate o paciente como gado. Né? e cuidado com as, com, com as práticas hospitalares porque se não for rotina do local por exemplo não for uma rotina estabelecida normatizada né dizendo assim olha todo medicamento que vem para cá ele tem que ser colocado no soro não coloque em soro gente não faça isso tá é, eu lembro de uma colega minha, não foi nem com soro, foi com berotec, por isso que eu falo, a gente tem que tomar cuidado com o que a gente faz dentro do contexto hospitalar, não é a nossa casa. É, eu tinha uma colega que trabalhava comigo no Pedreira e a gente estava sem, é até engraçada a história, a gente estava sem buscopan, buscopan composto, já tinha umas duas semanas. Tá? Só que ela era uma pessoa que ficava muito na enfermaria, ela não vinha muito pro PS. E no dia que ela desceu, ela tava com uma cólica, gente, assim, em real, era desumana, tadinha. Aí ela pegou e tomou, né? Buscou posto, que não tinha, tá? Aí. Ela ela virou para mim e falou assim: "Nossa, Silvia". E eu olhei para ela, tava com o rush todo, sabe? Tava toda vermelha, tava passando mal, tinha umas manchas no corpo assim. Ela virou para mim e falou assim: "Nossa, meu, eu tomei Buscopan, tô passando mal". Eu virei para ela e falei: "Que Buscopan?". Dela falou assim: "O Buscopan que tava ali". Eu falei: "Mas não tem Buscopan no hospital, tem duas semanas". Ela falou: "Não tem". Eu falei: "Não". Dela pegou, quando ela olhou, ela tomou 40 gotas de Berotec, tá? ela foi parar na emergência, ela depois disso foi para UTI, quando ela sarou, ela foi advertida ela não só não foi mandada embora. Ela tomou medicamento no hospital sem prescrição médica. Por isso que eu falo para vocês. Quem é né, o, o detentor o que detém o, me, o maior conhecimento dentro da unidade hospitalar, tá o médico. Se ele não prescreveu, não faça o medicamento, tá? A, essa menina, não vou falar o nome dela aqui, mas ela não morreu por um milagre, você entendeu? Porque assim, ela chegou na emergência com o coração dela 180, 190, é, por causa de um beroteco que foi tomado via oral, né? ainda tomou 40 gotas. Coitado, não sei como ela não morreu, tá? Então, assim, cuidado com isso. Vamos falar um pouquinho aqui, né? Por que, que a gente tem que tomar cuidado? Para não acontecer isso daqui, ó: paciente morre após erro de enfermeira, né? Em hospital em Curitiba, ó. Isso daqui foi em 2012. Olha o outro, né? Técnica de enfermagem é presa após erro de medicação, né? E morte em idoso. Técnico de enfermagem é denunciado após vacinar, após aplicar vacina errada em criança de três meses técnica de enfermagem fala de erro que matou é, mulher e chora desculpe essa daqui ó é, se eu não me engano foi aquela técnica de enfermagem que aplicou é, glicerina no lugar do soro porque o frasco era muito parecido semelhante tá é, essa menina ela acabou se matando depois certo Tem, é, gente a gente às vezes não consegue lidar com com erro tá Ó, oh, é, Fortaleza, né? Bebê vai para a UTI por um erro na medicação. Uh, erros hospital, ó, em hospitais ó, causaram 55 mil mortes no Brasil somente em 2017. Isso daqui foi em 2017. Eu não cheguei a buscar no Corém é, de 2019, mas os números devem estar lá em cima. Por quê? Porque erros de medicamento, é, e isso eu falo para vocês sempre na aula, eu vou falar aqui também. A gente tem que entender o seguinte, se eu dou uma dose menor ao paciente, eu tô causando um erro nele. Se eu dou uma dose maior, eu também tô levando o paciente ao dano. O certo é dar o que foi prescrito, é o que foi calculado. Ai, graças a Deus que eu não dei tudo, todo o medicamento que eu deveria ter dado. Então, por exemplo, ai, você perdeu uma dose do medicamento de antibiótico. Pô. O que, que vai acontecer no paciente? Provavelmente a dose que deveria estar sendo efetiva não vai ser. Ele pode ter um crescimento bacteriano, ele pode ter uma piora do quadro dele, porque você errou o medicamento e deu uma dose menor. Como se você der uma, uma dose maior, a toxicidade daquele medicamento vai fazer com que, por exemplo, ele é, possa convulsionar, tenha uma paragem renal, né, uma paragem cardíaca e assim por diante. Então, cuidado, a gente está falando de medicamento, a gente está falando de cálculo, a gente está falando de conhecimento, certo? Outra coisa que vocês têm que conhecer e que vocês não conhecem são as seringas que vocês trabalham. Todo mundo acha que fazer enfermagem é só aplicar injeção e não é, tá? A seringa, é, eu uso cada seringa para cada tipo de medicação e isso depende muito da medicação que eu tenho, tá? Então vamos lá, ó. Eu tenho, primeiro, vamos conhecer aqui a seringa, né? Quais são as partes da seringa? Eu tenho um êmbolo, tá? Eu tenho o flange que é a parte de suporte onde eu vou apoiar para poder é, injetar o êmbolo. Eu tenho a rolha de retenção que é esse negocinho preto que parece um diafragma. O corpo da da seringa sempre vai ser cilíndrico, né? E aqui, ó, eu tenho a parte da agulha que é o canhão. Onde se encaixa essa seringa aqui é de bico. A seringa de bico, gente, tem gente que tem dificuldade de trabalhar com ela. Se você encaixa a agulha e torce um pouquinho, ela fixa, ela não sai, tá? Tem gente que não sabe fazer isso. Tem também aqui, ó, a arraste, né, que é a parte a, a, é, comprida da, da, da agulha, e eu tenho o bisel, né, que é a parte de furo de corte, certo? As agulhas em si, né? Eu tenho diversos tipos de agulha e diversos tipos de graduação. Cuidado com o que vocês fazem, né? A agulha aqui, a seringa, perdão, a seringa de 1, ela apresenta graduação semelhante à seringa de 3, tá? Que é diferente da seringa de 5, que é diferente da seringa de 60. Então, por exemplo, a seringa de 1, ela trabalha de 1. É, milímetro para um milímetro, enquanto a de dois ela trabalha de cinco, trabalha de dois para dois. Então, deixa eu tentar explicar isso. Só numa outra figura aqui, ó. Tá, eu peguei aqui seringas de insulina e elas são diferentes. É isso que eu quero que vocês entendam. Embora as duas possam ter ser utilizadas para é, insulina, elas são diferentes na graduação. Essa daqui ó, é de 30 unidades tá? Enquanto essa daqui é de 100 unidades. A de 30 unidades, a graduação dela, que é isso daqui, ó, né? Ela, ela é conta de 1 para 1, então, ó, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Então, aqui eu tenho 10 unidades, tá? Aqui, ó, é diferente, tá? A graduação é de 2 para 2, então, ó, 20, 22, 24, 26, 28, 30. Isso daqui é diferente nessas seringas aqui, ó, tá? Muita gente não sabe disso. Então a seringa de 1 ml e a de 3, ela trabalha com graduação de 1 para 1. A seringa de 5, a seringa de 10, de 2 para 2, a seringa de 20 ml de 1 ml para 1 ml. Então assim, eu tenho que começar a entender para quando que eu uso a seringa de 1, né? Ah, eu quero fazer uma intradérmica uma subcutânea. É, eu quero desobstruir uma sonda, eu vou usar uma seringa de um. Ah, eu, a seringa não tem seringa de 1, posso usar a seringa de 3? Pode usar a seringa de 3, desde que eu chegue na graduação lá de 1 ml. Vou ter a mesma quantidade, por isso que na conta de insulina, né? A gente pode substituir, quando não tem a seringa de, de 1 ml, a gente pode substituir ela por uma de, de 3 ml, por exemplo, né? Vai ter 1 ml. É, as contas de insulina, por exemplo, às vezes eles colocam lá... Ah, não tem seringa de 1, né? Só tem seringa de 3... De de cinco, eu tenho que saber que as seringas também elas terão é, diferenças entre uma e outra. Se a minha graduação ela for ímpar, eu só consigo pegar na seringa de ímpar. Se for é, na seringa par, eu só vou conseguir pegar na graduação par, tá? Então, eu tenho que começar a, a refletir isso. Uma seringa de 3, né? E uma seringa de 5, eu uso para fazer, por exemplo, na de 3 eu posso usar para fazer medicamento endovenoso é, quando a quantidade é mínima em RN, tá? A de 5 também. Mas eu geralmente eu utilizo pra fazer o que intramuscular. Tá? A seringa de 10 é para medicamentos que não agregam soro, gente. Tanto a de 10 quanto a de 20. São medicamentos que podem ser feitos, né? Intraveno... Intravenoso sem necessidade de soro. Então, eu não preciso agregar soro ali. Então, eu vou colocar o diluente. Lembrando que a água é o diluente universal, tá? Ela vai com tudo e aí a gente tem que começar a entender essa parte também, certo? Então essa graduação que eu já mostrei, né? Aqui, ó, mostra as escalas, né? A seringa que trabalha em escala de 1 e a escala de 2, tá? Escala de 1, 1 para 1, escala de 2, 2 para 2. Então, na insulina, eu ainda tenho que tomar cuidado com as unidades que eu tô vendo, né? Eu tenho seringas de 30 unidades, de 50 unidades, de 100 unidades. Por isso que a conta ela não é feita de tal forma que a gente possa imaginar, tá? Outra coisa que é importante que muita gente não sabe, Toda vez que a gente abre a seringa, né, e não rompe um lacre, a gente abre a seringa puxando pelos seus, é, abertura estéreo, tudo bonitinha, né? A seringa, ela vem com esse espaço aqui, ó. Esse aqui é uma seringa de 20, a graduação dela é de um ml para um ml. Então, ó, eu tenho zero, né? Isso daqui não é meu primeiro ml, é o zero. Tá, o meu primeiro ml tá aqui embaixo, segundo, terceiro, né? E assim por diante, tá? Então, ó, 0, 1, 2, 3, 4, 5. Antes de usar a seringa, eu tenho que empurrar o meu êmbolo pra dentro e voltar o meu êmbolo até atrás, por quê? Porque aqui, ó. Tem um, um, uma quantidade de silicone, um material siliconizado, permitindo que a minha seringa deslize. Se você puxa o medicamento de uma vez para trás, você vai ter dificuldade para injetar o medicamento depois, porque você não siliconizou o cilindro da, da, da seringa. Então, você, você destrava ela, você empurra para dentro para depois você puxar. Tem gente que não sabe disso ainda, tá? Uh, cada agulha utilizada também. Ela atinge uma camada determinada na da pele e ela serve para alguma coisa. Então aqui, né? A a intradérmica, ela serve para vacina, né? Ela vai aqui na camada da derme, tá? Já a subcutânea, né? Ela vai entre a camada da o final da camada da derme até o tecido gorduroso, tá? Insulinas Três, intravenosa, né? Vai diretamente no vaso, né? Ela já pega o vaso. Quatro. Intramuscular: medicamentos, né? Que possam ser, lembrando que o músculo, o músculo, ele só agrega o volume de até 5 ml, né? Em cada banda da nádega. Você pode fazer três é, seringas. Três injeções na, no glúteo pode, mas poxa vida, né? Usa o basto lateral da coxa. Vou mostrar para vocês. Usa, faz um rodízio, né? Você vai dar três carimbadas na nádega do, do paciente. Poxa vida, isso é muita maldade, tá? Uh, a cinco intra é, articular. Ela vai nas articulações, né? Tem medicamento, tem tem punções, por exemplo, para quem tem bursite aí. O médico ele pega um gel com é, 16. Ou 14 ou 18, depende muito do médico. E ele perfura né, a articulação do, do, do paciente com aquele gel. Tá? Ele faz um botão, primeiro anestésico, para depois ele furar. E a óssea que eu já expliquei para vocês, que vai direto no osso, você já deve ter visto o vídeo. Aqui a gente tem a tabela de medida das agulhas, né? E dos catéteres. Lembrando que quanto menor o catéter, maior o calibre dele. Quanto menor, né? Menor o calibre, é, quanto maior, menor o calibre. Então, esse daqui, eu uso em criança, pode ser em criança um pouquinho maior, recém-nascido e criança, né? Criança, adulto, né? Ou adolescente, eu também posso utilizar esse daqui. Quanto maior o calibre, gente, menos conforto para o paciente, tá? Então, assim, o paciente vai ficar internado, precisa de um medicamento, um calibre é, 20, porque ele vai tomar antibiótico, soroterapia. Perfeito, coloca. Se ele não vai tomar, ele vai tomar medicamento de horário, pô, coloca um 22. Pensa, tenha, tenha um pouquinho de empatia. Imagine se você no lugar dele, tá? Calibre 18 né, é, Geralmente é para volumes mais rápidos que tem que ser infundido com maior velocidade. Eu preciso ter uma maior segurança, né? 16 e 14 para sangue e fluidos também. Tá bom, é aqui. Eu já tenho os calibres da seringa. Eu vou mostrar uma coisa para vocês, ó, né? A cor ela determina, né? É... Aonde você também pode estar utilizando. Então, a cinza, claro, 13 por 8,5 e subcutânea, marrom 13 por 0,45 subcutânea, né? Tem gente que faz é, essa marrom aqui, dependendo. É, eu vi uma vez uma criança de 7 meses fazendo intramuscular com ela, tá? Por por, é, por médio de 20 a 0,55, né? É intramuscular em criança, dá maior conforto criança pequenininha, a preta, né, de 25 por 0,7, endovenosa, daí você vai falar, ah, mas eu já usei pra fazer intramuscular, também pode, pode, tá? Mas tem lugares, gente, onde o hospital, ele nem gelco tem, tá? Eu já trabalhei numa realidade dessa, é, não tinha, por exemplo, scalp pra medicamento rápido, o hospital não tava liberando gelco, então a gente funcionava com 25 por 7, tá? Uh, 13, a 13 não, a verde 25 por 8 intramuscular adulto, né? A preta 30 por 7 endovenosa, a verde 30 por 8 intramuscular, não quer dizer que você não possa fazer com uma intramuscular com uma 30 por 7, você pode, tá? A rosa 40 por 12, né? Ou por 1,5 aqui, aspiração e preparo de medicamentos. Não Faça, que nenhum colega uma vez fez. Ele subjugava os pacientes, né? Então, por exemplo, se o paciente chegava bêbado no hospital, uma vez até denunciei ele para o enfermeiro. É... Ele aplicava medicamento no paciente intramuscular com uma 40 por 12. Olha que maldade, né? Fazia isso ainda ria. É... Não façam isso jamais, gente, tá? É... Por mais que o paciente te irrite, por mais que. Você discorde da conduta do paciente, lembre-se que ele é o doente, não você, tá bom? Você tá lá para prestar a assistência não para corrigir a conduta dele, certo? Aqui, ó, eu deixei uma tabelinha para vocês poderem ver, né? É cliente, o perfil. Nem todo é, comprimento de agulha é plausível pro paciente, ah, mas ele é uma criança, mas depende do perfil daquela criança. Então, por exemplo, ó. Um cliente, né? O perfil corpóreo e a idade. Então, um adulto com perfil normal e acima do, ou acima do peso, né? Eu local de aplicação, ó, deltoide, glúteo, ventre, né? Ou glúteo, eu vou usar uma seringa de 30 milímetros. Então, olhando aqui, ó, as de 30 milímetros que eu tenho é a preta e a verde, tá? Se é vasto lateral da, da coxa, eu vou usar uma de 25. Então, eu vou usar essa daqui. Então, cada perfil aqui, ó, ele agrega. Né, uma coisa criança, ó, né? Criança acima de dois anos com perfil normal, eu uso uma de 25 milímetros para glúteo e vasto lateral, então, ó, 25 milímetros, eu posso vir aqui e pegar tanto essa, né? De 25 milímetros, certo? É, já quando a criança ela é magra demais, ela não tem quase nada, o vasto lateral dela, eu não vou usar uma de 25, eu venho aqui para cima. Tá? 20. Então depende muito do perfil do meu paciente, tá bom? Talvez isso daqui vocês também não tivessem tido acesso ao conteúdo e agora vocês estão tendo. Isso daqui às vezes cai em prova, tá, galera? Lugares para aplicação, por exemplo, da insulina: abdômen, coxa, braço e nádega. Isso depende do meu perfil de urgência, certo? Vou deixar claro. Isso depende do meu perfil de urgência. Tem um paciente descompensado, tá? Com a glicemia lá em HI, né? Passou dos 600 miligramas por decilitro. Poxa vida, o médico pede para aplicar a insulina. Eu vou aplicar na coxa? Jamais, ó. Na coxa a absorção é lenta, na nádega é lenta, no braço é média. Eu vou aplicar na onde? No abdômen. Ele tem que fazer cair a taxa de glicemia rapidamente. Então, assim, é... o paciente toma a NPH. A NPH é uma insulina de ação que é lenta, então ela não precisa de uma absorção rápida. Eu posso aplicar tanto na nádega quanto na coxa, ou até mesmo no braço. Ah, mas ele vai tomar uma insulina de ação rápida, então eu quero que baixe a glicemia dele rapidamente, ou de forma média, abdômen e braço, tá bom, galera? Então assim, comecem a, a se policiar em relação a isso também, tá bom? Uh, lugares para aplicação intramuscular, eu posso aplicar no deltoide. Posso tá? fazer uma injeção intramuscular depende muito da conduta também médica. É, a gente só faz aqui realmente quando não tem como virar o paciente, quando ele tem uma lesão, por exemplo, no baço lateral da coxa. Aqui o que eu tô vendo é o oscilíaco, né? E eu faço uma prega. Eu vou ver se eu ensino isso para vocês em sala, tá? Eu faço uma prega para poder fazer aqui, por exemplo, o paciente tá pranchado, não pode mexer porque ele tem uma lesão, sei lá, torácica. Né? Eu não posso virar ele, mesmo virando em bloco, o médico falou que não né, é para limitar a movimentação. Poxa vida. Então eu faço aonde? Ou eu faço no, no na face anterior lateral da coxa, ou eu faço no glúteo, ou eu faço no deltóide, ou faço aqui no no, no... No vasto lateral, então assim eu tenho que saber os lugares de aplicação, tá? Lembrando que a injeção intramuscular aqui ó no máximo 5 ml. No deltóide, ainda o valor é mais restrito, tá? É, tem instituições que estabelecem que no máximo 3, 3 ml, e olhe lá. Uh... Lugares para aplicação da intradérmica, lembrando que a intradérmica praticamente é embaixo da pele, né, da epiderme aqui, né, é... e ela, toda vez que a gente aplica a intradérmica, ela tem que formar esse botão, ó, né, se ela não formar esse botão que você tá vendo... Você atingiu a camada errada, tá? Então, assim, ela não vai surgir o efeito que deveria. Geralmente, a intradérmica, ela é bastante utilizada para teste de é, PPD, ou é, a injeção é, da BCG, uh, testes alérgicos e assim por diante, as injeções, né? O ângulo. De cada uma, né? intradêmica 45, aqui tá dizendo o lugar que ela pega, então, epiderme, a intravenosa, né, derme. Eu vou pegar os vasos subcutânea, né? Tecido subcutâneo, onde eu tenho um pouco de gordura, né? E a intramuscular, que é o tecido muscular, certo? Unidade de medida: isso daqui vocês já viram. Eu só tô colocando aqui para que vocês relembrem, porque a gente vai usar muito esse negócio de 1 ml gotas. Gotas e microgotas, colher de chá, essas coisas, tá? Então, assim, reparem nisso depois, tá? E tipos de soluções endovenosas que é o que eu quero trabalhar com vocês. É... a gente tem diversos tipos de soluções endovenosas lembra que eu acabei de falar que a água é o diluente universal mas eu tenho soluções endovenosas que a gente trabalha no dia a dia e nem sabe para que que serve por exemplo tá o que é uma solução a solução ela é composta de soluto e dissolvente então eu tenho um soluto que é a substância que vai ser dissolvida que por exemplo aqui fosse o açúcar tá e o solvente que é o meio líquido onde ela vai estar tá sendo dissolvida que é o meu copo com água. Então eu tenho soluções assim que já vem fabricadas, por exemplo, né, solução fisiológica. A solução fisiológica nada mais é do que uma solução salina. Eu tenho várias concentrações de e uma coisa que é importante falar concentrações que apresentam risco à vida, elas vêm com essa tarja aqui vermelha, dizendo que é um medicamento de alto risco, tá? Então, esses medicamentos aqui, eles apresentam controle dentro do hospital. Uh, o, essa solução aqui fisiológica, ela é utilizada em diversos casos, para paciente com choque, é, para fazer é, manutenção de, de... Ah, sei lá, manutenção... De soro de eletrólitos e assim por diante, o, o cloreto de sódio. Gente, ele mantém ele tem uma função importante. Ele mantém o equilíbrio é sódio-potássio, né? Ele, ele participa no processo de controle, por exemplo, da manutenção da volemia. Então, o paciente entra em choque, né? Se eu pegar um cloreto de sódio aquecido e o médico pede para correr aberto, geralmente um litro de, de soro já faz com que meu paciente comece a ter revida, né? Ele começa a reviver, tá? O fluido do. O fluido não, o soro fisiológico, ele tem praticamente a mesma osmolaridade da, do fluido extracelular. Então, por isso que ele é muito semelhante. E uma coisa que a gente acha que é errônea, tá? É que soro engorda, o soro não engorda, o soro incha, porque o paciente, ele tá lá. Debilitado na cama, não está se movimentando, então o, o, a estrutura muscular dele, a, a, a pressão osmótica, ela não está funcionando direito, certo? Então o fluxo de retorno né, do, do plasma que sai não é o mesmo. Lembra lá do sistema cardiovascular. A solução glicosada, desde que ela seja 5%, ela também tem uma composição semelhante à do sangue. Então ela não vai te engordar e ela não vai te emagrecer. Mas a partir do momento que ela começa a crescer em, em, em porcentagem, e principalmente essa glicose aqui, ó, 50%. Eu não achei uma que tava com tarja vermelha, tá? Mas ela também é um medicamento tanto de 25 quanto de 50, de alto risco. Porque é, ela é injetada incorretamente, se ela for pro tecido, ela causa necrose. Ela causa uma necrose, assim, gigantesca no braço do paciente, certo? É, então, também tem que tomar cuidado. Então, ó, são tudo glicose. Eu tenho soro glicosado de 5, de 10%, até de 15% às vezes em hospitais. E é isso que eu tenho que tomar cuidado. Ler o rótulo, né? Eu considero o soro hipotônico quando a concentração de glicose dele é menor do que 2,5%. Já hipertônico é acima de 5%. Então, é... aqui a glicose vai fazer diferente. Então, a diferença, por exemplo, se o paciente está de jejum, a como a, a concentração dele é praticamente. É a mesma que tem manutenção celular que é que é, que é, que é de fácil é, metabolização celular né? Esse soro aqui, ele não vai te engordar. Então, assim, que nem o povo fala, ah, vai engordar, vai engordar. Não, não vai, tá? Ele só vai te dar um. um ele vai ser utilizado como um, um meio energético, pra você não ficar é, com dor de cabeça, porque você tá com, com baixo de glicose, não ficar com tontura, não ter a vista turva e assim por diante. Certo? Soro glicofisiológico, talvez vocês nunca tenham visto na vida, né? É um soro que ele tem é, tanto a ele tem uma mistura de glicose e de sódio, tá? Ele é uma fonte de energia também, é usado para pacientes que ficam geralmente de jejum ou para aquele... as crianças que chegam é, extremamente desidratada e precisa compensar só de glicose, é, valor energético e é, eletrólitos. A médica às vezes pede para você construir um soro glicofisiológico, certo? É, elas são renovadoras, né? Elas suprem é, primariamente a caloria e os eletrólitos que a gente precisa naquele momento, tá? Então, ele serve para hidratação e reposição de eletrólitos. Eu também tenho a solução de Ringer, e isso daqui vocês têm que tomar cuidado, porque os dois são semelhantes, mas são totalmente diferentes. Eu tenho Ringer simples e eu tenho Ringer lactado, tá? O ringer simples, gente, a composição dele é extremamente semelhante também ao dos líquidos extracelulares, tá? Só que esse ringer aqui, que é o simples, eu uso ele, por exemplo, em caso de desidratação, paciente teve hipotensão, é... sei lá, tá? Eu vou usar o paciente chegou e teve um trauma, mas não tá sangrando, então eu vou usar esse ringer. É diferente da solução lactada. A solução lactada, o sódio dele é lactado, né? Então, o que que isso faz? Faz com que é, seja reposto. É... Como que eu posso explicar isso de uma forma química mais fácil, bioquímica mais fácil? É, por exemplo, uma pessoa que perdeu sangue, tá? É, ela perdeu, não só sangue, ela perdeu volume, ela perdeu eletrólitos, ela perdeu um monte de coisa. Então, esse ringer aqui, eu utilizo ele primeiramente para tentar repor volume rapidamente, para tirar meu paciente do choque. Então, esse daqui, ele é indicado em quando tenho grande perda né, de substâncias do sangue. Então, fora o sangue mesmo, tá? Ele não substitui sangue, tá, gente? Ele só dá uma compensada aí. Para poder é, te tirar, por exemplo, de um quadro de choque naquele momento, porque ele tem íons aqui dentro que são específicos para isso, então ele facilita, né, que o paciente se recupere, certo? Solução de manitol. O manitol, ele não é um soro, ele é um medicamento em forma de soro, tá? O manitol, ele causa desidratação do meu organismo porque ele promove a diurese. Então, ó, ele é utilizado muito né, em paciente que tem falência renal aguda, que apresenta, é, que está em procedimento é, cardiovascular, por exemplo, está operando o coração, coisa desse tipo, ou após trauma. Tá redução da pressão intracraniana, sim, porque quanto mais líquido eu tiver circulante, mais meu coração tem que bombear e mais aumenta a minha pressão, tá? Então, assim, quando eu, quando eu, eu coloco o manitol, é, ele desidrata um pouco as minhas células, então eu diminuo. Eu trabalho com menos líquido, então minha pressão ela também diminui. A redução da pressão intraocular, para quem tem aí glaucoma, também é utilizado em momento de urgência e emergência para tentar salvar a vista. Né? Uh, promoção de excreção urinária de substâncias tóxicas, pacientes que teve, tiveram intoxicação por racumin, é, intoxicação por veneno de cobra, coisa desse tipo, é usado o e também, o bicarbonato. Edema cerebral de origem cardíaca e renal também, tá? Uh, solução de bicarbonato de sódio, né? o bicarbonato de sódio ele é muito utilizado aí no hospital né ele é utilizado para compensação é ácida é acidose metabólica né é só para poder falar para vocês não me estendendo muito porque eu nem sei quanto tempo tem esse vídeo tá deve estar tá aí batendo uma hora é o bicarbonato de sódio gente ele é utilizado bastante para quem tem aí cálculo renal é cristalização diarreia é... Deixa eu ver o que mais aqui uh, intoxicação por medicamentos também alguns é... alguma substância é... de animais por exemplo peçonhentos, tá então assim ele tem diversos tipos aqui de ação. Né, o bicarbonato, ele faz a compensação ácida, alcalina, né, a acidose metabólica. Pacientes, por exemplo, diabéticos ou pacientes que te apresentam descompensação respiratória, é bastante utilizado o bicarbonato. O bicarbonato, ele só não pode ser utilizado em pacientes que têm ó, edema, tá? ele é contraindicado. É... Ou também não é recomendado como antígeno, né, depois de injeção de sais minerais fortes. Por exemplo, paciente com alcalose metabólica, perda de, de cloreto devido a vômito, hipocalcemia, tá com cálcio lá embaixo, toxemia na gestação. Toxemia na gestação geralmente é causada pela hipertensão, tá? Disfunção renal e pacientes hipertensos. Então, assim, ele não deve ser utilizado nessas condições. Bom, chegamos ao final desse, de, pelo menos desse primeiro dia de aula. O que eu gostaria que vocês fizessem é que, assim, na apostila de vocês não tem muito conteúdo, né? Não tem, é, de verdade, muito conteúdo. Eu gostaria que vocês é, revissem, é, assistissem o vídeo mais de uma vez, se você não entendeu, fizesse as suas ponderações, suas anotações, né? Se surgir dúvida, você me manda hoje, nessa, nessa disciplina de hoje. Não tem... É, é, tarefa para vocês realizarem, tá? Exclusivamente nessa disciplina, é, nessa disciplina, não nessa aula, tá? Tá bom, não tem. Mas eu gostaria que vocês pesquisassem é, em relação a fármacos, né? Por exemplo, é, erros de, de medicação. Quais são os erros de medicação mais comum? É, e que eu, eu vou deixar uma perguntinha lá no fórum, gente, para quem conseguir entrar e, e, e e trabalhar é interessante lá, tá? Por que, que eu gostaria que vocês fizessem isso? Um, para marcar a presença de vocês, que vocês entrassem no fórum. E dois, para poder discutir entre os colegas de vocês o que vocês acharam. Por exemplo, qual que é o medicamento que geralmente eles mais erram? Por que, que eles erram? Qual que é o, o problema da enfermagem? Uma coisa. Na verdade, eu não quero isso, não. Eu quero outra coisa. Eu quero que vocês pesquisem. Eu vou deixar isso lá no, no fórum. Se é necessário ou não a utilização de luvas, né, na administração de medicamentos, na administração não, no preparo de medicamentos. Isso eu quero que vocês é, pesquisem para mim. Eu vou deixar lá e eu quero que você justifique a sua resposta. Tá bom? É isso. Fiquem com Deus e até a próxima aula. Beijo.